galera, pessoal, dicas e pescas aí. Hoje eu tô com o Gilmar Lima, grande parceiro, amigo, irmão mesmo. Tá aí montando o seu canal aí da equipe Rock Fishing, onde eu sou apenas um colaborador, mas estamos aí junto aí pra gente fazer uma boa divulgação. Pedir até pro pessoal se inscrever no canal dele, eu vou deixar o link pro pessoal aí, tá? Além de se inscrever no meu, também se inscreve no dele. A gente tá formando uma bela parceria aqui, eu, Gilmar Lima e Diego Mota, montando aí o Rock Fishing, tá? Logo, logo mais eles estão com camisas também. Bom, eu vou dar de antemão aqui uma dica, já começar agora, no Dica da Hora. Eu já havia falado para vocês do camarão que vai ser, são dois camarões, vai imitar um cardume. Então eu vou começar usando, que a gente está no primeiro ponto aqui, que vai ser com camarão, a gente vai trabalhar com os jig heads. Então já está com o giradorzinho, né? Eu já tinha mostrado numa outra aula, na videoaula passada. Eu vou pegar, eu escolhi dois camarões aqui na minha caixa. Vou colocar um cinzinha, porque a água está meio escura, tá? E um vermelhinho. Então aqui já está montado, os dois vão ficar na mesma altura. Vou dar minha laçadinha, quatro voltas. O tamanho você vai decidir na hora. Tá dado nó, vai ficar assim, tá? A gente vai testar aí pra ver se realmente dá peixe. Quando o resultado a gente já mostra pra vocês. Fala aí, galera do Dicas de Pesca. Hoje estamos aqui pra fazer uma pescaria, eu e Rivaldo Ribas, do canal Dicas de Pesca. Vamos aí, a gente tá aqui em um pontinho, vamos começar a usar um jig head. Vamos colocar o que hoje? Fazer os testes com os camarões do MT. Vocês já sabem que tá dando um bom resultado aí. E hoje a pescaria vai ser assim: a partir da manhã a gente vai partir pro jig head. E estamos esperando a maré dar uma subida para ir para uns pontos legal, para ir pros clubes. E é isso aí, galera. Fica ligado no canal Rock Fish e Dicas de Pesca, sempre com dicas e pescaria pra vocês. Falou, galera. Olha aí, galera. Menos de 5 minutos de pescaria, Rivaldo lançou o camarão dele e sentiu umas pancadas. E olha o que a gente engatou aí, ó. Pescadona no camarão TNT, ó. Onde foi parar o camarão? Lá na goela dela. Agora vamos fazer o possível para remover o camarão. Primeiro, segundo arremesso no camarão cor pérola. Agora eu vou tentar remover aqui sem machucá-la. Mostra o camarão. Olha aí, galera. Camarão TNT cor pérola. Dando resultado. Deixa eu mostrar de novo pra vocês. Ó. Tirar uma foto da bichona. A bichona. Aí. Bonita, né, galera? É isso aí. Agora a gente vai dar vida pra ela. Aí, galera. Peixe bonito, sadio. A gente vai agora fazer a soltura dele. Bora, bichão. E garoto! Bora. Equipe Rock Fishing junto com o nosso parceiro Dicas de Pesca. Bora para mais um dia de pescaria. Bora! É, amigo Gilmar, da Rock Fish! Valeu, mano. Traz. Olha o pevinha, 10 minutos de pescaria, gente. Traz aqui. Calma que ele tá brigando aí. Pessoal, cara. Aê, garoto! Tá aqui o bichão! Tá aqui o bichão! Segura o passaguá. Calma
Calma aí, tá na mão. Tá na mão. Tá na mão, garoto! Isca TNT! Gravou! Gravou! Ei, bichão! Pega o alicate pra mim. Pega aqui, pega. Vai lá, garotão. Vai lá, garotão. Ó, calma. Isso aqui. Vai lá. Vai, vai sim, vai. Vai crescer, menino. Ah, garotão. É isso aí. Dicas de pesca de rockfish. Grande pescaria hoje aqui em Cubatão. E aí, galera? Camarão TNT dando resultado hoje na pescaria. Aê, Gilmar. Vamos soltar perninha de moça. Show! Falou, galera! Pra quem tinha dúvida da dica que eu dei do jumping jig no modo tirolesa, tá certo que não é um baita de um peixe, mas é peixe, né? Não, aqui ó, olha o bagrinho que eu peguei no na tirolesa, ó. Usando o anzol de robalo 2/0. Aí, bagrinho, pra ver como a dica é eficiente pra vida. Tá vendo aí? A dica foi o quê? Tirolesa. Tirolesa, tá? Mais uma miçanga pra ela bater aqui, ó, no snap. E eu tô usando um anzol robaleiro 2/0. Mais uma dica aí, dicas e pescas. Vamos pra lua. E aí, galera, pedrinha de Cubatão. Na superfície, hein? Na superfície. Isca charutinha da KV. A maré tá correndo bastante agora. A gente parou aqui em um ponto que
faz um remanso. Começou a bater os peixinhos agora. Pegou na caída. Aí galera, tá terminando aqui a luz, né? Não tem mais como a gente pescar, então a gente vai encerrar por aqui. Tivemos bastante ação hoje, tá? Apesar de ser uma terceira lua de lua nova, né? A maré tá meio estranha, ela sobe, desce e tá com... Tá diferente, não tá o normal dela que ela devia estar. Né? Ela tá repontando muito, depois ela corre com muita força. Mas foi uma pescaria muito boa. Aqui é o Gilmar, grande parceiro, mano mesmo. Gilmar, manda aí, cara, manda aí. Pode falar, o Gilmar ele faz adesivos, tá? Ele tem a Art Fishing, faz adesivo aí, régua pra embarcação, adesivo, logotipo para empresas ou para equipes. Tudo que você imaginar, o Gilmar inventa, né, Gilmar? É, a gente se desenrola aí, né? Então, meu pessoal, hoje a pescaria foi legal. Na parte da manhã a gente foi pro Jig Head, né, como tinha dito. Menos de 5 minutos de pescaria, eu consegui engatar uma pescada amarela, como vocês viram aí no vídeo. Nosso amigo Rivaldo aqui conseguiu engatar o pevão dele, que tava na hora de tirar um peixe, né? Tava mesmo, cara. Mas daqui pra frente vai ter muita novidade, dicas de pescaria, iscas que usar, falar sobre maré, a gente vai ter muita coisa legal aí, em parceria junto com a Dicas de Pesca e a Rock Fishing. É isso aí. Uma parceria legal pra gente aqui daqui pra frente. Exatamente. Curta nossa página aí, o canal, e rock and roll e bala na veia. É isso aí. Eles vão participar mais, eu vou deixar o link na descrição do meu vídeo, ele também vai colocar o link na descrição do vídeo dele. Você vai clicar no bannerzinho, vai se inscrever no canal dele, tá? Ou então um linkzinho, você clica, você vai lá pra página dele no canal do YouTube, onde você vai ver adrenalina pura, só roubá-lo e rock and roll. É isso aí, galera. É isso aí, entendeu? Porque o negócio aqui é amizade, não tem esse negócio de... valorizar a pescaria. É, exatamente, a gente pega mesmo peixe, a gente pesca, escuta som, é uma... Sempre. É isso aí, e a parceria é igual, cara, quando a amizade é mútua mesmo, é isso aí, a gente tá no barco, a gente tá em posteira, tá em barranco, tá sempre junto. Faz o canal eu, faz o canal ele, hoje foi um canal duplo, né, foi um vídeo duplo, né, pra dois canais, vai sair pro meu canal, vai sair pro canal dele, e vice-versa, a gente tá aí junto. Logo, logo a gente tá com a camisa dele também. Já, já, galera, muita novidade aí. Isso aí. Bonés, a camiseta da equipe Rock Fishing. Vai ter muita novidade aí, os adesivos, as regras, tô bolando muita coisa pra gente. E futuramente a gente vai lançar um evento aí pra sortear a camiseta do Dicas de Pesca. Isso. Uma do Rockfish, boné, adesivo, puff, vai sair muita coisa. A gente, cara, tá programando aí, uma... Vai fazer uma premiação legal. É isso aí. E se der, né, se tudo ficar legal, vai ter até uma pescaria pro vencedor. Aí, tá vendo aí? Vai pescar junto com a gente, ou comigo, ou com o Gilmar. Isso, com nós três. Vai sair passando uma pescaria aí de robalos aí, ou outros peixes que aparecer por aí, tá? Então não se esqueça de se inscrever no canal, curta as nossas páginas no Facebook, agora, né? Opa, o site, o blog do Rival, né? rivaldoribas.blogspot.com.br. E o meu app também, que logo logo eu também vou fazer ele fazer o app dele. Opa, com certeza. Beleza? É isso aí, galera. Bom, a gente dar uma terminada de pescar, porque não dá mais pra filmar que tá escuro. Saiu bastante piquezinho e uns peixes grandes, que vocês vão ver por aí. Mas já ainda tem uns pontinhos na manga, galera. É isso aí. Quem sabe aparece mais um vídeo aí pra vocês. É isso aí. Falou, galera. Tchau, tchau. Um abração. Tchau, tchau.